um atropelamento na covardia. E depois, não satisfeito, o autor ainda vai dar prejuízo para o rapaz da distribuidora. Era noite de domingo para segunda-feira, ali por volta de meia-noite e pouco, aqui na Avenida Genésio de Lima Brito, a principal do Balneário Meia Ponte. Nesta distribuidora, que inclusive já estava na hora de fechar, o proprietário aqui já ia guardando as coisas, desligando a luz, para fechar, foram chegando algumas pessoas. O pessoal foi chegando, pediu uma cerveja e tal para comprar. Quando chegou o rapaz do vídeo, esse rapaz bem magrinho aí, chegou por aqui, pegou cerveja. Em outro momento do vídeo mostra ele sentado em cima do capô de um carro, que seria o carro dele. E aí, um pouco depois, ele teria passado a mão em um outro homem que estava aqui. E nisso, uma briga começou. Depois disso, ele teria pegado o carro, que mostra na imagem. Estava bem nesse local onde está esse veículo aqui. E aí ele teria começado a correr aqui, ameaçando as pessoas que estavam na calçada. Nisso, o pessoal da distribuidora já tinha até, inclusive, fechado as portas. Foi então que ele atropela o homem que ele tinha brigado. Não satisfeito, ele retorna aqui pela Avenida Genésio, engata a primeira e bate contra a porta do estabelecimento. Inclusive, tinha essa porta de vidro que foi arremessada contra o freezer, que pode inclusive estar estragado, um vazamento de gás. Fora o prejuízo também da porta de correr que o pessoal aqui da distribuidora teve. O Matias é aqui da distribuidora. Como é que foi, né? Nunca tinha acontecido algo assim aqui. Foi uma situação bem difícil pra gente, porque aqui é uma região bem tranquila, não acontece muitas essas coisas. E ele chegou, caçou confusão, quis ir pra cima das outras pessoas que estavam aqui. E ao ir embora, ao deixar o local, ele quis fazer essa bagunça toda. E deixou outro prejuízo pra gente, né? Que tá trabalhando, que tá correndo atrás no dia a dia. Na segunda à noite, ele já estava em outra distribuidora comprando e tomando cerveja, como se nada tivesse acontecido. O dono do estabelecimento prejudicado não quer ficar no prejuízo. Eu não tinha visto que o freezer tinha estragado, mas ele estragou o freezer também. Fora mais mil e pouco da porta, mais uma grade que você vai ter que colocar aqui no lugar do blindex. O blindex, ele quebrou o blindex, eu tinha gasto no blindex 1.200. E agora eu tô gastando mais 1.200 para fazer uma grade, que o material tá muito caro. No todo aí você deve ter um prejuízo de mais de 5 mil reais. E o transtorno psicológico também. Fora.